duas boas campanhas, né? Da Ponte, mas com mais oscilação, a do Sport, uma ótima campanha no Campeonato Brasileiro. O Sport está assumindo, assume a sexta posição, né? Com esse resultado, termina em sexto com esse resultado. Rogério levou para dentro, bateu pro gol! Para terminar com sufoco, com medo, com qualquer receio e risco. Gol! Rogério! Gol do São Paulo! Recebeu, limpou o Carlos Eduardo, acertou um chute poderosíssimo, perfeito, lá na gaveta do Renan, bola pro fundo do gol, Rogério, camisa 17, o São Paulo faz 1-0, e aí o São Paulo garante, agora o torcedor pode respirar, relaxar, comemorar, fazer planos para a Libertadores 2016, o quarto do Rogério, bonito gol.